Mais um vídeo, eu sou a Alessandra Imperatriz e esse é meu canal do YouTube de viagens, dicas e passeios. Estamos de volta no resort Vila Galé Marés, fica na praia de Guarajuba, na Bahia, e do aeroporto de Salvador até aqui o hotel, uma hora de carro. Vamos mostrar as piscinas, 3 mil metros quadrados de espelho d'água, os restaurantes, que tem o restaurante da piscina, restaurante principal e 4 restaurantes que você ganha de acordo com as suas diárias. Tem o restaurante português, restaurante baiano, restaurante mediterrâneo, restaurante de massas. Se você ficar 4 diárias, você ganha um restaurante que você pode escolher. Se você ficar 5 diárias, você ganha 2 restaurantes e assim diante. São um total de 4. Tem área de lazer para as crianças com piscina, tem atividades também na piscina com hidroginástica para adultos, tem entretenimento para as criancinhas, tem muita coisa boa para se fazer aqui no Vila Galé Marés. Além de quadra, academia, o spa, que é pago à parte, a recepção tem um bar também muito bom, que o pessoal lá toma os drinks alcoólicos e não alcoólicos, tem café da tarde, tem um som maravilhoso aqui com música, a agitação aqui é o que não falta. Então você vai conferir mais um vídeo atualizado do Vila Galé Marés. Bom dia! Hora da melhor refeição aqui do Vila Galé Marés, o café da manhã. E aqui tem estação da tapioca, tem estação dos omeletes e estação regional. Além das frutas, frios, bacon, ovos mexidos, salsicha, sucos, água de coco, tem muita coisa gostosa. Essa pra mim é a melhor refeição. Então vamos mostrar agora pra vocês o café da manhã do Vila Galé Marés na praia de Guarajuba.
Obrigado. Galemarés trabalha com o sistema de all inclusive, então é o come, bebe à vontade o dia todo. E tem muitas marcas de cervejas também para quem gosta. As pessoas que estão ali na área da piscina têm um restaurante que começa de 11 ao meio-dia a servir petiscos e do meio-dia às 3 horas da tarde o almoço. É um almoço com menos variedade, mas tem saladas, verduras, legumes, pratos quentes, tem bolinho, batata frita e também tem a parte do churrasco. E tem vezes que a parte do churrasco fica no gramado, bem perto do restaurante da piscina. E para quem quer ir no restaurante principal, Tenda dos Milagres, o almoço começa a 1 da tarde até às 3h30 da tarde. Tem bastante variedade, muitas opções de sobremesas, tem sorvete à vontade. Então você pode escolher se quer ficar no restaurante da piscina ou restaurante principal. Lembrando, esse último do restaurante principal não pode entrar descalço nem com roupa de banho. Mas é uma delícia a comida. Então agora você vai conferir os nossos almoços, restaurante da praia e o restaurante principal.
agora vamos mostrar mais uma opção também de comidinhas. Tem um café da tarde que é servido todos os dias, das 5 horas até as 6h30. Então tem leite, café, chocolate quente, tem suco, tem água de coco, sanduíche natural, croissant, bolos, pão de queijo, muito gostoso. Então fica aquele cafezinho para você tomar à vontade. Além do bar da recepção, que tem drinks alcoólicos e não alcoólicos, também tem café, tem cappuccino que você pode pedir também para acompanhar. Porque o sistema é all inclusive, gente. Então come, bebe à vontade. Você agora confere o nosso café da tarde. Onde acontece todas as noites um show diferente. Então depois do jantar o pessoal fica sentado aqui em toda essa área e cada noite um show diferente. Também tem show para as crianças antes do show dos adultos. E tem muita música boa, então fica aqui uma dica. Depois do jantar, essa é a área onde o pessoal vai se concentrar, além ali da recepção, que tem o bar, que também tem drinks maravilhosos, alcoólicos e não alcoólicos. Jantar no Vila Galé Marés, porque é de comidinha que a gente gosta. Tem muitas opções de saladas, pratos quentes, tábua de frios, sobremesas, também tem parte de grelhados, pizzas e massas. Você vai conferir agora o jantar do Vila Galé Marés. Música.
vamos falar das bebidas, porque essa é a parte que muitas pessoas gostam. De cervejas, tem muitas marcas de cervejas. Tem o freezer com as bebidas, com frisantes e também espumantes no freezer. E aqui fica uma ilha e outra ilha do outro lado do restaurante, com vinho seco e tinto. Aqui fica um balde com gelo e muitas cervejinhas. Tem muitas marcas aqui de cervejas no Vila Galé. Espumantes, água mineral e refrigerante, tudo à vontade, porque aqui no Vila Galé o sistema é all inclusive. As sobremesas é uma outra parte deliciosa aqui do jantar do Vila Galé Marés. Tem sorvetes, tem frutas e também doces. Então, cada noite tem um tipo diferente. E hoje tem manjar, tem mousse de maracujá, tem mousse de abacaxi, tem muita coisa gostosa. Então, é só você conferindo para você saber quanta coisa gostosa tem no Vila Galé Marés. E pode ser a sua próxima opção de viagem. Hoje viemos jantar no restaurante Inevitável, comida mediterrânea, faz parte da diária. Como eu fechei 5 noites, eu tenho direito a 2 restaurantes, o total de restaurantes aqui são 4, mediterrâneo, português, baiano e de massas. Então hoje nós escolhemos o mediterrâneo, que tem 2 horários, 7 horas da noite e 9 horas da noite, não pode atrasar. E uma coisa muito importante, não pode entrar de chinelo e os homens têm que vir com calçado fechado. Pode vir de bermuda e tênis, mas não de chinelo, e as moças também. Então esse é um restaurante que vai servir uma entrada, a salada, prato principal e sobremesa. Tem o QR Code no caixa, que você vai acessar no celular e vai escolher o cardápio, e eles vão vindo com a sequência dos pratos. Então não deixe de fazer a reserva caso você venha se hospedar no Vila Galé Marés. Mais um vídeo do resort Vila Galé Marés, que fica na praia de Guarajuba, na Bahia. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Procuramos mostrar o máximo de coisas gostosas aqui do restaurante, piscinas, as atividades, atividades para as crianças, academia, e tem um verde maravilhoso para você passear aqui
no resort. Aproveite e inscreva-se no meu canal Alessandra Imperatriz para a gente poder se ver nos próximos vídeos com dicas de viagens e passeios. Minha dica de hospedagem para vocês, Resort Vila Galé Marés, na Bahia. E a gente se vê no próximo vídeo. Beijos!